Um índio descerá de uma estrela colorida, brilhante, de uma estrela que virá numa velocidade estonteante e pousará no coração do hemisfério sul, na América, num claro instante. Depois de exterminada a última nação indígena e o espírito dos pássaros das fontes de água límpida, mais avançado que a mais avançada das mais avançadas das tecnologias, virá impávido que nem Muhammad Ali. Virá que eu vi, apaixonadamente como peri. Virá que eu vi, tranquilo, infalível como Bruce Lee. Virá que eu vi, o Afé, o Axé do Afoxé, filho de Gandhi. Virá um índio preservado em pleno corpo físico, em todo sólido, todo gás e todo líquido, em átomos, palavras, alma, cheiro, gesto, sombra, luz, em som magnífico. Num ponto equidistante entre o Atlântico e o Pacífico, do objeto, sim, resplandecente, descerá o índio. E as coisas que eu sei que ele dirá, fará, não sei dizer assim, de um modo explícito. Virá impávido que nem Muhammad Ali. Virá que eu vi, apaixonadamente como peri. Virá que eu vi, tranquilo, infalível como Bruce Lee. Virá que eu vi, o Axé do Afoxé, filho de Gandhi. Virá, e aquilo que nesse momento se revelará aos povos surpreenderá a todos, não por ser exótico, mas por poder ter sempre estado oculto quando terá sido o óbvio.